aí galera, hoje eu vou ensinar vocês a adaptar a caixinha de PC para conectar aí o PS3 ou o PS4. Eu vou fazer aqui bem rápido aqui, mas eu vou tentar explicar bastante. Eu peguei essas conexões aqui de uma placa de televisão. Essa aqui tá branca e amarela porque ela era como é que se diz? Estéreo. Ela só pega uma conexão de áudio e a outra de vídeo, mas não tem problema. Aí aqui eu liguei o de fora no outro, liguei um no outro. O de dentro, os dois de dentro, eu liguei na tomada que entra o áudio, naquela conexão aqui nesse P2. Aonde sai o fio do P2 aqui na placa, vocês vão soldar os fios do adaptador, porque o som vai entrar por aqui ou por aqui, que no caso aqui vocês vão usar o cabo do PS2, que eu vou mostrar também qual é. E é fácil, galera. Aí eu fiz esses 3 buracos aqui para poder colocar ele para fora e o parafuso para segurar. Eu vou colocar ele aqui no lugar. Bom, galera, eu já coloquei aqui, já coloquei o parafuso, aí ficou assim, ó, para fora. Ficou assim, ó, por dentro. Aí eu vou fechar ela aqui. Eu vou fechar ela aqui e vamos fazer o teste lá no aparelho. Bom, galera, já tá aqui, ó. Vamos aqui do outro. Eu já liguei aqui o cabo USB das caixinhas aqui no PS3. Vou ligar os conectores. Isso aqui vocês acham barato aí. Não é original não, mas pode quebrar um galho. Vou ligar ele aqui. Agora eu vou ligar aqui o aparelho. Lembrando que para sair o som tem que fazer umas configurações. Vocês vêm aqui, ó, em configurações, configuração de exibição ou som. Vamos aqui na saída de som, configurar a saída de som, e vocês vão colocar nessa opção aí, ó, conector de entrada de áudio SCART AV Mute, para sair o som nas caixinhas, ou seja, no RCA. Aí vocês habilitam essa opção e pronto. Pronto, galera, tá funcionando. Eu vou aumentar aqui o volume. Baixei e aumentei. Bom, galera, é isso. Se vocês gostaram, deixa o like aí, compartilha o vídeo para ajudar o canal, sempre para dar força. Valeu!